E aí, galerinha do YouTube, beleza, rapaziada? Quem que está falando com vocês? É o seu amigo Magno Arvani, rapaziada. E hoje vamos começar aí para vocês aí, estamos dando uma esticadinha no Resident Evil 3. Vamos fazer hoje para vocês a sétima meia hora. O jogo é longuinho, é comprido, não é tão curto assim. Estamos hoje com o Carlos, que vai em busca do antídoto para poder salvar a Jill, gente. É, a Jill foi contaminada pelo Nemesis. A situação ficou aí alarmante, ela tá doente. Morre, não morre. O Carlos, como tem uma paixão por ela, dá pra ver na cara que ele já tá gostando dela pra caramba. Ele vai atrás aí do antídoto que tá no hospital, onde vai tentar fazer de tudo pra salvar a Jill Valentine. Beleza, galera? A gente vai começar pra vocês então aí essa sétima meia hora de Resident Evil 3. Muitos perigos nos aguardam. Já vou falar pra vocês: o Carlos começa com sua metralhadora, com seus pentes de munição, e procurar poupar que no final o Nemesis vai aparecer pra ele, galera, tá? Então vamos firme nessa meia hora pra vocês aí, pra gente poder conseguir os itens que a gente precisamos pra poder salvar a Jill. Salvamos aqui a última vez, vamos dar o fora aqui. Temos o mapa aqui do hospital, mas não é o mapa completo não, tá? Tá faltando uma parte do mapa que a gente vai conseguir logo aqui à frente. Todo cuidado agora é pouco, não podemos vacilar, né? Vacilar a gente vai boiar, uma herb azul, né? Caso a gente for contaminado por alguma criatura peçonhenta ou sei lá, não sei o que que tem aqui dentro. Dá uma olhadinha, basta uma coisa acender em cima da mesa aqui, um item. Opa, tem um item aqui, vamos pegar. O que será que é? Vamos ver. Opa, é um tape recorde, gente. É um rádio gravador de voz. Aqui temos o um mapa aqui do hospital. Vamos pegar que esse mapa é de suma importância para que a gente consiga aí, né? Os outros itens no desenrolar da coisa, né? Nada nesse armário para ter um item, vamos ver se tem alguma coisa aqui. Opa, caixa de munição, legal, 60 balinhas, dá pra gente economizar metranca e utilizar isso aqui, né? Ficar esperto, tem muitos caçadores aqui, gente. Caçadores são aqueles monstros malditos que vêm com aquelas garras, lâminas afiadíssimas. É onde eles pegam, eles fazem um pequeno estrago na gente, né? Não tem mais nada aqui. Temos o elevador aqui. Opa lá, mas não conseguimos acionar ele, ó. Ele funciona através do quê? Comando de voz. Vamos usar aquele rádio que a gente encontrou lá atrás, ó. Uma voz é emitida aí. Tchan, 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 tchan. Libera-se pra gente o elevador, gente, ó. Maravilha, rapaziada. Vamos entrar no elevador. E vamos direto aos nossos objetivos, gente. Aqui você apertando o painel. Vamos direto primeiro pra onde? Vamos para o B3. Vamos descer o subsolo. Ficar esperto, tem muitos zumbis, muitos monstros aqui, gente. Ficar bem esperto. Que aqui é complicado, hein? Corredor escuro, meio sinistro, mas vamos continuando. É aqui mesmo. Pra vocês, a sétima meia hora de Resident Evil 3 Nemesis. Largamos a sexta meia hora agora recentemente. A sétima pra vocês já na bucha. Gente, aqui é o seguinte: aqui ele vai encontrar a primeira parte. Digamos assim, do antídoto pra Jill, certo? Tem que dar uma fuçada sempre aqui nos no inventário, no, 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 nos itens, né? Do local. Opa! Que susto, cara, que levei! Esse aqui é o Nikolai? Puta, tem um outro mercenário, gente. É um morenão aqui, cara. Não sei quem que é esse cara, viu? Mas ele parece estar contaminado, sei lá, tá machucado. Tá dizendo que tem que ter um item guardado, que ele vai dizer, cara. Ele vai abrir aqui um, tipo, um cofre, ó. Tem no cofre ali. Caramba, uma bomba, velho. Puxa vida, matou o mercenário ali, velho. Puta que pariu, cara. Era uma armadilha, cara. Se o Carlos abre, ele tava no bico do urubu, hein. Porta pra cá, porta pra lá, que não tem nada, vamos ver. É, o negócio ficou variado. Foi uma explosão a queima-roupa aí no nosso amigo mercenário. Então, gente, vamos entrar nessa porta aqui agora, né? Dá mais uma vasculhada. A gente veio dali. Então nos resta entrar naquela porta ali que tá próximo ao mercenário. Essa porta aqui. Vamos entrar nela. Muito bem, é um laboratório, pelo que tudo indica, né? Laboratório até sinistro. Olha que engraçado, tem uns caçadores dentro dos blocos de vidro ali, rapaziada. Coisa bem macabra mesmo, hein?
É, uns caçador dentro dos blocos de vida. Opa, tem um item acendendo ali na estante, ó. Ah, legal, gente. É o médium base. É a base para fazer a vacina contra o vírus, né, que está contaminando a Jill. Mas para esse produto funcionar 100%, eu vou ter que colocar ele numa máquina ali, gente, e fazer um quebra-cabeça do cacete ali, que é tipo umas válvulas A, B, C ali, sei lá. Já tem ela já decorada aqui, não vai ser tão difícil, mas a primeira vez que cheguei aqui, apanhei pra caramba, gente, ó. Vamos acionar o painel aqui, vamos ligar o painel elétrico dela, né, ó. Só quando você liga o painel, o que acontece, ó? A água ali que estava, digamos, conservando os caçadores, ela desce, gente, ela esvazia. Os caçadores estão vivos, podem quebrar aquelas cúpulas de vidro a qualquer momento e nos atacar. Vamos adicionar agora a médium base, né? E vamos fazer o quebra-cabeça pra vocês, olha lá. Não vou mentir pra vocês, eu tentei bastante até chegar nessa sequência. Mas a sequência certa é essa aí, rapaziada, não tem erro, ó. Aí, maravilha, prontinho, rapidinho, sem perder tempo. Aí, o médium base. Vamos pegar novamente, já temos tipo de uma. Olha lá, uma vacina médium, gente. Tá faltando mais um item ainda. Tá? Vamos pegar o metralhador, porque agora o bicho vai pegar, olha o que vai acontecer. Filha da puta, ó. Eita porra, é cacete, fiquei encurralado aqui. Eita cacetada, e me acertaram ali, hein? Não chegaram a me machucar completamente, mas já fizeram um estraguinho na minha life ali, gente. Maravilha, não tem mais nada pra cá, então vamos deitar o cabelo daqui, cara. Deixar esses caçadores do caralho pra trás e vamos sair vazado, hein? Não tem mais nada realmente. Vamos dar o fora aqui, que temos que achar agora o resto dos. Da base medicinal, né, gente? A base médica, gente. Ô, cacete, tô perdido aqui, caramba, é pra cá. Ah, beleza, tem a porta do lado aqui já. Vamos deitar o cabelo daqui, rapaziada. Tomar muito cuidado. Esquecer dos caçadores e dos zumbis que podem estar aparecendo. Passamos por essa porta, vamos voltar pela porta que a gente entrou no comecinho, gente. Opa, mais uma caixa de balas, muito bom. É aqui, é nós na fita. Vamos lá, sétima meia hora pra vocês aí, Resident Evil 3 Nemesis. Joguinho difícil pra caramba, comprido. Tem gente que vai achar fácil, tem muitos que vão achar difícil, tem muitos que vão achar assustador, outros vão achar engraçado. Mas estamos aí pra isso, né? Bom, vamos sair agora desse andar, galera, e vamos subir agora, novamente, agora, até o 1F, galera, lá. Vamos subir novamente pro 1F. Eita porra, zumbi pra todo lado aqui. Você fica metranca aqui agora. Esse tá até sem braço, filha da puta aí, ó. Os médicos, tudo, os cientistas, tudo virar zumbi, galera. É complicado, hein? Esse T-vírus, G-vírus aí é o crime da. Acaba com todo mundo, gente. Bom, vamos lá, vamos entrar nessa porta. Puta, pera, acho que essa porta não podia ter entrado nela, que essa porta é a sala do save game. Não há necessidade da gente salvar o jogo agora, tá? É, lá tem o 4F pra gente vasculhar. Então vamos vazar daqui. Vamos pro 4F agora, galera. 4F, onde a gente vai encontrar o restante agora, né? Da, digamos, do remédio pra Jill, né? Vamos lá então. 4F na V. Muitas surpresas nos esperam no 4F lá. Uma porta em vermelho e três portas liberadas. Vamos nessa então, galera. Estamos no hospital de Raccoon City aqui. Esperto, que pode ter caçador aqui. É o princípio que não tem nada. Bora. Sossegadinho. Vou passar reto em uma sala aqui no final, senão me falha a memória. É essa mesmo. É, vamos entrar nessa porta. Vamos entrar aí na data room, gente. Opa. Puta que pariu, caçadores, eu esqueci de pegar minha trancosa. Já me machucaram, vou ter que me proteger agora. Olha, cara, me encurralaram. É, fodeu tudo. Meu Deus, vou me matar aqui. Ih, já tô machucado de volta.
Cara, esses caçadores são Freud, galera. Onde eles pegam, eles regaçam vocês. São pior que os Licker, cara. Essas garras deles, eles são muito poderosas, gente. Faz um estrago que vocês não têm ideia, cara. Temos o que aqui? Vamos ver. Ah, legal, gente. A Secrum Key, gente. Pra poder abrir. Mais uma foto de... Os zumbis, o quê? Os zumbis estão andando, gente. É, gente. Cabuloso. Recon City, realmente. No bico do corvo tem um vidro aqui, parece? Vamos ver. Não, aqui não faz nada. Vamos gastar munição à toa, não? Achei que podia ter algum item ali escondido ali, mas... Não tem nada. Só me machuquei com esses caçadores filha da puta. Esses caras são muito filha da puta, gente. Olha, é muito complicado esses caras. Não dá pra marcar toca com eles não. Vamos já usar uma cura mesmo, fazer o quê? Mais um sprayzinho básico, né? E vamos deitar a ripa daqui, gente. Deitar o cabelo. Bom. Vamos buscar munição mesmo da 765 da nossa pistola. Temos granada nas paredes, que você pode dar tiro na parede que faz um estrago aqui, gente. É, vamos lá. Tem que entrar nessa porta aqui, porque aquela tá trancada, né? Essa tá trancada. Ah, legal. Usamos a Secrum Room, já vamos descartar ela e vamos entrar aqui agora. Gente, que vai ter um quebra-cabeça, mas é bem facinho de resolver, não é difícil, olha só. O que que você faz? É uma sala comum como qualquer outra, certo? Repara que ela tem umas marcas nos cantos das paredes. O que que você vai fazer? Tá vendo essa escadinha aqui, ó? Parece um bebedouro, né, ó? O que vai acontecer? Você tem que colocar ela na última ponta, lá do lado do canto da parede, lá no cantinho lá, ó. Lá naquele cantinho lá. Isso ali, ó, onde eu fui. Vamos empurrar então essa, digamos, vamos empurrar então essa, esse bebedouro, sei lá o que é isso, parece mais uma escada, vamos ver, acho que é uma escada. Colocamos ela lá naquele último quadradinho no cantinho lá da parede, ó. Esse quebra-cabeça desde o tempo de Resident Evil 1, a Capcom realmente muito sinistra nesses quebra-cabeças aí, gente. Mas é o quebra-cabeça tradicional. Empurra o item e coloca em cima da marca. São quatro. Se pôr nos outros, toma choque, hein? Tem que ser naquela ali, hein? E legal o que vai acontecer, ó. Saiu uma tampa de um quadro. Ali tem um cofre ali, rapaziada. Só que esse cofre, gente, o que acontece? Ele tem uma senha. E eu não tenho essa senha aqui agora. Olha lá, ó. Ele precisa de uma senha. Puxa vida, e agora? Essa senha vai estar onde? Algumas portas ali desse do 4F aqui, do andar 4F, a gente não vasculhou. Provavelmente a senha vai estar ali em algum note, em alguma anotação, em algum memorando, ou até mesmo algum cadáver, algum corpo de alguma pessoa que esteja morta. Medical instruções, vamos ver se eu já não tenho de repente ela aqui antes, né? Não tem, exato, a saída não tem. Então vamos ter que dar uma olhadinha ali, gente. Vamos ter que dar mercenários. Esse é antigão, esse é o lá de trás. Então vamos fazer o quê? Vamos correr, vamos entrar naquelas outras salas, né? Não temos alternativa. Entrar nessa sala, ficar esperto, ver se não tem caçador aqui. É, exatamente, tem mais uma sala. Essa aqui mesmo, vamos entrar nessa salinha, que é uma sala lateral à sala que a gente saiu. Tem zumbi aqui, gente. Já tem um corpo de um cientista morto aqui. Olha os zumbis, é. Filha da puta, tão vivo esses pragas, ó. A gente bala nesses infelizes aí, gente. Tão deitado aqui, vamos... Ah, tá vivo ainda, vamos fuzilar ele também. Bom, aqui tem umas herbs aqui, galera. Ó, dá pra gente pegar essas herbs também aqui, ó. Vou já usar essas herbs aqui já de cara. Dá uma vasculhada aqui na sala pra ver se não tem nada aqui de interessante. Vamos ver esse corpo desse cientista aqui. Provavelmente. Olha lá. 104, gente. Ó, tá printado um número no seu crachá lá. Diretor do hospital, lá, 104, provavelmente deve ser a senha, não tem outra alternativa. Não tem mais nenhuma sala para ser revirada aqui por nós, então vamos direto lá novamente no cofre e vamos digitar essa senha 104, 04, para ver se vamos conseguir abrir o cofre e pegar o item que está faltando para a gente poder completar ali a vacina para Jill, né, gente? Vamos dar mais uma olhadinha. Essa música me arrepia, galera, essa música aqui é cabulosa, hein? Sinistra, essa música tira um Resident Evil 2, vamos lá, 1. 04. Aê, maravilha, rapaziada. Tá aí o item, gente. É ampola, gente. Opa, meu inventário tá certo. Vamos fazer o seguinte: vamos combinar uma herb. Vamos usar a verdinha só ali, ó.
precisa nem usar, vamos já combinar direto, já vamos ficar com o inventário ali, vamos lá. Não vamos nem precisar usar essa herb. Vamos combinar agora, gente, essa ampola com o kit médico. Olha lá, temos a vacina pronta agora, olha lá. A vacina lá, pronta para a infecção do vírus. É essa que a gente vamos levar até a Jill agora. Agora fica esperto que vai ter caçador aqui fora, hein. Sempre em Resident Evil, quando você resolve um pepino, surge outro. Olha lá, o que que eu falei? Um filho da puta do caçador ali já, gente, ó. Puta que pariu, tô com a pistolinha, não dá, com a pistolinha não dá, tem que ficar metranca. Tem mais um aqui, fuzila. Uia, que filha da puta, nossa senhora. Uia, que viado, cara, machucou a gente, mas é um filha da puta mesmo. Mas esses caçadores são foda, vamos usar aquela herbzinha simples só pra dar uma potencializada ali, ó. Pra ficar em fine novamente ali, ficar bom, né. Vou combinar a metranca aqui já e vamos dar o fora, galera. Sempre não deixando de ficar esperto aí com o que pode acontecer entre zumbis e caçadores. A nossa sétima meia hora, como torna a repetir. Resident Evil 3 Nemesis. Vamos agora vazar lá pro 1F, gente. Vamos pro subsolo. Vamos para o térreo novamente na entrada do hospital. Sempre dar um passinho pra trás pra garantir. Vamos entrar aqui na salinha do save game. Se você quiser salvar o jogo, é recomendável. Mesmo porque você vai enfrentar o Nemesis agora pra frente um pouquinho. Então não custa nada você não dar uma salvadinha no jogo, né? Você não tá sendo nenhum covarde, mas você tá garantindo o progresso que você fez. Porque, gente, é complicado esse jogo. Resident Evil 2 eu salvei bem pouco. Agora Resident Evil 3 eu já salvo bem mais o meu progresso. Bom, vamos dar o pira daqui que vai rolar uma animação interessante agora. Olha só o que vai acontecer, rapaziada. Presta atenção. Uma bomba, gente, olha. Foi posto uma bomba no prédio, olha. Temos 20 segundos, 18 pra vazar daqui, ó. A hora que ele sai do prédio, olha o que vai acontecer, rapaziada. Dá um crossover. Mais na casa animação digitalizada, olha só. Vaza, Carlos, corre que o troço vai pelos ares. Corre, Carlos. Tudo desabado, gente, olha, por pouco. Carlos não acredita, cara, olha, ufa, ele falou. Jesus Cristo, ele não bota fé que ele conseguiu. Por questão de segundos, gente. Ele quase explode com o prédio inteiro. Essa portinha amarela, vamos voltar. Agora o bicho vai pegar, galera. Fica esperto na entradinha, vai ter alguns zumbis aqui já. Já fica preparado. Olha, olha o telhado se mexendo, gente, olha. Caindo farelo ali, gente. Vai, tem zumbi batendo um rango aqui, ó. Olha, zumbi, gente, ó. Vamos usar a pistolinha, vamos usar essa metralhadora pro Nemesis agora, hein. Opa, caramba, tô com a metralhadora aqui. Deixa eu trocar. Também já dei uma saraivada ali pra garantir já. Cara, de onde surgiram essas mulheres, cara? Puta que pariu, hein. Cara, o Nemesis tá na minha captura, tá na minha bota, ele sabe que eu tô aqui. E o Nemesis vai vir agora totalmente, tipo, uma mutação, gente. Ele se queimou aquele, a hora que ele infectou a Jill e a gente derrotou ele. Ele caiu no fogo, lembra? Então, olha como é que ele vai vir agora, gente. Cabuloso. Ficar esperto aí pra não ser abduzido pelo Nemesis, gente. Vou pegar a metrancona aqui já, porque o Nemesis é complicado. Eis que você abre a porta e de repente... Olha o susto, hein. Olha lá, lá em cima, ó. Olha. Cara, cabuloso o Nemesis agora, hein, gente. Olha só, cara. Mete fogo nesse filho da puta, sem dó, gente, ó. Olha, cara, ele gruda você pela perna com aqueles rabos dele, com aquelas tentáculos. Opa, tamo acertando ele, ó. Bugou, bugou, bugou. Não para. Vamos dar essas bugadas assim, gente, aproveita. Dá um tempo pra ver se ele tá vindo ainda. Tá vindo, hein. Foi pra fita. Porra, ainda bem que ele ficou travado lá atrás, gente. Porra, esse cara é foda. É, o Nemesis já era. Esse aqui ele não deu muito trampo pra nós não, mas...
Se ele inventasse de vir na nossa cola e usar esses tentáculos nos atacar, não tá ferrado. É por aqui mesmo caminho agora. Entra nessa portona grande e vamos levar aí, finalmente, né, a vacina pra Jill, né, gente? Coitada da Jill, né? O cara nessa altura do campeonato tá apaixonado por ela já e não quer deixar ela perecer, gente. Mas olha, o Carlos conseguiu a vacina por segundos, hein? Quase que ele morre dentro do prédio. Explodia tudo, hein? Nessa. Show de bola, rapaziada. Vai rolar uma animação com a Jill, olha lá. Musiquinha de paz, sossego, alegria. O Carlos vai lá dar o medicamento pra ela. E ela vai conseguir ali se recuperar. Vai conversar com ela agora. How do you feel? I'm okay. O que eu pude fazer pra te ajudar, eu fiz, tá tudo legal. Você tem que tomar cuidado que agora tá complicado. Mais ou menos isso que ele deve estar passando pra ela, porque ele sabe que a situação não é fácil. Ela sabe que ela ainda tem muito chão pela frente, o jogo está perto do final, mas ainda tem coisa pra resolver. Isso prova o carinho e o amor que o Carlos tem pela Jill, gente. Muitos rumores dizem que depois de Resident Evil 3 ele foi fazer um cruzeiro com ela até, né, gente? No final mostra ele num navio com ela e tal. Deve ter rolado um rally rola lá, não duvido muito. Mas, né? Fazer o que, né? Bom, vamos ver no inventário que a gente pode dar uma armazenada agora, dar uma munida agora no nosso inventário. Que agora o objetivo da gente é o parque de Raccoon City, gente. O parque de Raccoon City, ou seja, o zoológico, gente. Estamos próximos do final do jogo. Mas vou ter que passar por maus lençóis ainda, rapaziada. Vamos salvar o nosso progresso aqui também com a Jill agora. Nossa meia hora tá quase estourando, mas ainda dá para fazer mais um pedacinho, tá? Torna a repetir, salvar o jogo não é covardia, não é ser bunda mole. É garantir o progresso de vocês. A não ser que alguém saiba de core salteado tem que fazer, aí eu não falo nada, né? Aí o DJ Magno fica quieto e não fala nada, né? Cara, que dó essas munição pra granada launcher, eu tô sem ela, gente. Tô me virando com o que eu posso aqui, gente. Bom, vamos ver o que mais a gente pode pegar aqui agora. Acho que eu vou pegar, acho que munição pra shotgun. Vou munido até os dentes, que agora o bicho vai pegar, galera. Agora, meu querido. Agora o bicho, a onça, vai beber água, hein. Precisamos juntar algumas herbs também, que estamos sem. Temos apenas um mísero spray no nosso inventário. Não podemos cometer mais vacilos agora, hein. Vamos nessa, rapaziada. Agora a barra tá limpa, vamos lá. Opa, não acredito, Nemesis, cara. Gritou. Gritou, filha da puta, hein? Filha da puta, deu um berro. Esse Lazarico tá vivo ainda. Ah, tá, não creio. Puta que pariu, ele de novo. Ah, maldição. O cara não morre, bicho. Puta, já derrubamos. Vaza que ele tá. Tá fraco, hein? Ô, filha da puta. É, Stars, é. Ele agora não tá com aquela potência que ele tinha toda, mas deu umas lambadas na gente aqui, né? Como falei, temos apenas um mísero spray na nossa reserva. Tem que sair na bota dos itens agora, porque, cara, não dá pra me catucar pra frente agora não, hein? Vamos com a nossa pistolinha básica, economizar um pouco de munição. Vamos nessa, vamos que vamos. Quase encerrando essa meia hora pra vocês aí. Vamos nessa então. Fazer o mesmo caminho que o Carlos fez. Ficar esperto quando tinha aquelas aranhas. Que agora não tem mais esses bichos peçonhentos mais pra nos atacar. Então vamos continuando aqui, rapaziada. Aquela música cabulosa de volta aí pra variar, né? Agora não tem mais o sino na porta, o Carlos já tirou pra gente ali, né? Opa, zumbi dá com rodo aqui, hein, galera. Limpa o ambiente aí. Limpa o ambiente aí, vazamos, hein. Dá uma combinada aqui pra garantir. Esses esquives são muito bons, hein. Empurra o zumbi pra longe de você. Opa, tem um filho da puta vivo aqui ainda. Maravilha. Barra tá limpa.
Opa, lockpick pra nós abrir essa porta. Vamos nessa então. Ah, legal. Aqui é a parte que vamos encontrar a chave do. Provavelmente a chave do parque ali, gente, ó. Ah, bem lembrado, a chave do parque ali, que é a chave do zoológico, né? Da entrada, né? Não tem nada, vamos dar uma olhadinha lá mesmo, se é essa chave de lá, né? Um item, tá mais uma caixa de granada launcher, né? Estamos usando essas porcaria mesmo. Baúzão básico aqui, vamos guardar esses itens aqui. É isso aí. Vamos dar uma esticada até o portão para ver se essa chave vai abrir mesmo o parque. Eu acredito que sim, essa chave é do parque de diversões, do zoológico ali, né? A gente volta a salvar o game, que a nossa meia hora já tá encerrando nossa sétima meia hora de Resident Evil 3 Nemesis, galera. Ah, Parque Key. Tá abrindo, abrimos o portão. Eu acho que vai ter uns caçadores aqui na entrada já, hein, galera. Se tiver, vamos vazar pra trás. Ah, lá, falei, ó. Ah, não, não temos. Não vamos enfrentar esses caras agora, não. Vamos vazar, vamos salvar o game. E vamos deixar isso aí pra nossa oitava meia hora, e se Deus quiser, fazer já na sequência pra vocês aí, beleza? Salvar o game, como torna a dizer para vocês, salvar o jogo não é ser bunda mole, é apenas garantir o progresso da gente, valeu? Galera, DJ Mario Games Retro só tem a agradecer, vamos fazer um save game para vocês aqui e vamos continuar o jogo na nossa próxima aí, oitava meia hora de Resident Evil 3 Nemesis, estamos bem próximo do final, mas vamos ficar por aqui nesse vídeo agora, como falei para vocês, sempre salvando para poder garantir o nosso progresso, beleza? Vamos ali na nossa boa e velha máquina de escrever. Coisa que não existe mais hoje. Mas isso são casos. Uma foto E, que é mais uma foto E, gente, ó. Os zumbis estão atacando. É, velho. Complicação total, né, rapaziada? Vou salvar o game então aqui pra vocês. Show de bola. Parque. Galera, fico por aqui nesse vídeo. A DJ Magnum Games Retro só tem a agradecer a todos os amantes dos anos 80 e anos 90 aí. Valeu, os novos assinantes também. Agradecemos a eles que estão nos prestigiando. Valeu? Galera, fico por aqui nesse vídeo. Agradeço a paciência de vocês. Um grande abraço no coração de vocês. Fiquem com Deus aí. E até a próxima.